lobos e lobas, lobites e lobetes, lobinhos e lobinhas, sejam bem-vindas ao Alcateia da Loba. Para quem não me conhece, meu nome é Valesca e desde já o nosso muito obrigado aqui da Alcateia. Se não é inscrito, tá esperando o quê? Vem pra cá, temos a marca d'água aqui do seu ladinho direito, da sua telinha. É só apertar, já estará aqui na Alcateia da Loba. Muito obrigada pela sua presença aqui, né? Para todos vocês que estão sempre conosco, deixando seu comentário, seu joinha, compartilhando nossos vídeos novos, né? Amigos que estão aqui conosco, né? Nesse final de ano. Eu só tenho a agradecer a cada um de vocês que permaneceram o ano inteiro conosco, né? A cada seguidor, a cada amigo youtuber que tem aqui, temos aqui muitos amigos youtubers também, que tem dado sugestão, né, tem falado conosco, viramos amigo, família, né? Então permaneça conosco o ano que vem. Então hoje não é diferente, eu quero agradecer novamente, né, e mostrar para vocês essa roupa aqui, que é a roupa, né, seria da... que é para o ano novo, né, brinco, né, as unhas já tinham feito, né? Ficaram linda, eu gostei, adorei. Essa roupa aqui toda de paetê, né? Deixa eu levantar aqui pra ver se vocês dá pra ver esse vestido. Eu sei que acho que vai cortar minha cabeça, mas olha só que lindo esse vestido todo de paetê. Dá pra ver? As costas dele quase tem um pedaço aqui. Então é essa roupa do Réveillon da Loba, tá bom? É, se nós tivermos festa, vai ser esse daqui. Então, gostei muito da maquiagem, dos brilhos, né? Que as meninas fizeram aqui, os cílios. É, veja aí se não tá aparecendo nada, né? Que a Loba vai cruzar as pernas, tá bom? Tá aparecendo alguma coisa, né? Pra ninguém ver, né? O fiofó aí da Loba, pelo amor de Deus. Então, ai, tá muito calor aqui, mas eu tenho que manter a classe, né? Então vamos lá, eu quero deixar a mensagem aqui para vocês que permaneceram conosco esse ano todo, né, de 2020, né, que vocês venham estar bem com a sua família, né, com saúde, que vocês permaneçam conosco ano que vem, né, que continuaremos trazendo novidade, fazendo nossos vídeos e dessa maneira que eu sempre faço, né, é, trazendo vocês para nós aqui, os nossos pets, a gastronomia, vamos trazer mais novidades, né, preparar para vocês, porque é para vocês e para vocês, para você, para você e para você, né, que nós agradecemos o carinho de todos vocês. Então vamos lá, hoje vamos fazer uma reflexão, né, vamos refletir aqui com a Loba, tá bom? Sobre esse ano, tudo que passou e o que ainda temos por vir, né? Então vamos lá. É, quantos de nós, né, há um ano atrás planejamos as festas de fim de ano, fizemos planos para o futuro de 2020, não foi assim? E reclamamos muito de 2019, né? Nós, os seres humanos, somos passivos de estar sempre reclamando. Reclamamos mais do que agradecemos, não é? Daí chegou 2020. Foi um ano diferente de tudo que já vivemos até hoje. Eu nunca vivi um ano assim, nunca vivi, aliás, nunca vi, né? E estamos vivendo um ano muito diferente. Famílias separadas, avós adoecendo, sem ver os seus netos, né? Imagina os seus avós, né, sem poder ver os netinhos, que é alegria para os avós, né? Então, muitos se adoecendo. Netos sem afagos dos avós, né? Sem carinho. Pai e mãe longe dos filhos, né? Temos muitos youtubers aqui que falam, né? Eu viria mesmo, né? Que não pode ficar perto dos filhos. É, né? Muito triste, né? Os filhos casados, que trabalham, que não podem ir ver sua mãe, ver seu pai. Filhos longe dos amigos, das escolas, é o que vimos esse ano, dos cursos, da faculdade, das universidades. Partidas sem despedidas. Quantos aconteceu, né? Devido ao Covid, não podíamos estar ali na visita no hospital, não podíamos estar vendo o procedimento, o que estava sendo realizado. Muitas mortes, sem saber ali quem estava no caixão sem dar o adeus. Quantos vimos, né, famílias trocadas? Era um homem
E de repente você estava enterrando uma mulher. E foram trocados assim, não foi? Muito choro sem entender o porquê. O porquê de tudo isso, né? Sorrisos embaixo de máscara, né? Tristes. Às vezes sorria, mas você não está vendo do outro lado se está sorrindo. Se é um sorriso alegre, se é um sorriso de tristeza, se é um sorriso sem saber o porquê. Rostos cansados, né? Com marca das máscaras. Foi muito assim. Mãos aflitas à procura do álcool, gel, do sabão, da água para lavar. Quantos de nós não fizemos isso? Médicos e profissionais da saúde, exaustos, passando do horário de seus plantões. Amigos, colegas ficando adoecidos e tivemos que dobrar os plantões. Cidades vazias. Gente, o primeiro dia que eu vi aqui em São Paulo, quando eu estava indo trabalhar, o primeiro dia eu filmei. É que eu não consegui, eu perdi a filmagem. Eu vi, primeira vez em São Paulo parecendo um lockdown. Eu nunca vi em toda a minha vida, eu chorei. Ali na Estação da Luz, aqui em São Paulo, para quem não conhece. Descendo aquele escorrimão, daquela escada, sem ver uma pessoa na minha frente ou atrás. Para quem não sabe, né? Eu trabalho no hospital, frente, né? Então, eu me vi sozinha ali naquela estação. Não tinha uma viva alma, a estação é enorme. E eu chorei muito, fui chorando pro meu trabalho. E quantos de nós não choramos que tivemos que ir? Policiais, bombeiros, médicos, enfermeiros, todo o povo que trabalha na área da saúde, os resgates, né? As ambulâncias. Muitos de nós choramos a nos ver sozinhos naquela cidade. Eu nunca vi isso no Brasil. E muitos de nós também não. Hospitais cheios, lotados, pessoas nos corredores, sem macas, sentadas nas cadeiras. Cemitérios lotados de rico, pobre, velho, jovem, crianças, negros, brancos, artistas famosos, né? Gente dos quatro cantos da terra, do mundo inteiro, indo para todos. Para o mesmo lugar. Um lugar sem volta. Um vírus e milhões de sonhos, expectativas trancadas em casas. E você, que lição tirou de tudo isso? Espero que tenha tirado. E para você é essa pergunta. Para você essa pergunta. O que você tirou de lição com tudo isso, que me assiste nesse momento. Triste, triste demais, né? Você já agradeceu por ter chegado até aqui? Você agradeceu por sua família estar com você? Entendeu que os planos de Deus são diferentes dos nossos? O que nós planejamos lá em no começo de 2019, no término de 2019 para 2020, com certeza muitos planos foram de água abaixo, porque não eram nossos planos. Será que estamos vivendo uma era saudável, uma era de união, uma era de paz? Porque tudo que acontece é permissão de Deus. Será que Deus está se agradando com nossa nação, com o mundo? Ame mais as pessoas, se compadeça. O mundo está cheio de morte, não podemos olhar para uma pessoa que a pessoa está matando. É muita tristeza. Você entendeu a importância de você agradecer todos os dias que acordar? Agradeço, meu Deus, por mais um fôlego de vida. Você entendeu a importância que a falta que é um abraço, né? Que faz? Quantos de nós não podemos abraçar nosso amigo, nosso parente? Você entendeu
que a família vale muito. E tem muitos que levam ainda o vírus para dentro de casa. Não se preocupa com quem está lá na casa. O vô, a avó, a mãe, o pai. Estão nas baladas, estão nas aglomerações. Sem necessidade. Você viu? Você entendeu? Que a ganância por ganhar dinheiro não vale a pena. Que não cobra, não compra a sua vida. Muitos têm dinheiro, muito dinheiro, e querem mais. Não se importa com quem está doente ou se vai transmitir para alguém. Mas o seu dinheiro não vai comprar a vida, sua vida. Muitos, vimos muitos aí morrendo, que tinham muito dinheiro, e que não comprou a sua respiração, não comprou o seu fôlego de vida. Você entendeu que a cor da pele não faz diferença? Você entendeu isso? Você entendeu que viver é o hoje? Né? Você entendeu a importância de dizer eu te amo? Vocês entenderam isso? Gente, reflete agora comigo. Dizer eu te amo para quem você ama agora. Porque às vezes são os carrancudos. Ai, não vou falar eu te amo. Sai e não diz eu te amo. Será que você vai voltar e vai encontrar a pessoa lá, viva? Será que você vai voltar para casa? Muitos de nós não falamos eu te amo. Diga, está aí. É, para essa pessoa que está aí do seu lado agora. Diga eu te amo. Liga. Manda um zap e diga eu te amo. Uma palavra tão sublime, tão simples. E às vezes a pessoa está do nosso lado e não dizemos. E quando morremos, a pessoa diz, por que eu não disse eu te amo? Né? Então você entendeu a importância de pedir perdão a quem você ofendeu? Ah, não vou pedir não. Com orgulho. Para onde vai o seu orgulho? Para debaixo da terra. Para onde todos nós iremos um dia? É uma dádiva você pedir perdão, saber pedir desculpa, sem precisar matar alguém. Né? Tem pessoas que não aceitam perdão, que matam. Né? Então, você entendeu que bens materiais como roupa de marca, quantos brigam para comprar uma roupa de marca ou roubam para pegar a roupa de marca, o carro do ano, a mansão tão cobiçada, nada disso, nada disso. Você leva com você quando você for embora. Vai ficar tudo aí. Orgulho, vaidade, rancor, ódio, o preconceito, nada disso você vai levar. Você entendeu a importância de alguns minutos com seu filho? Que às vezes você não fala com ele, não deixa uma mensagem, não dá um bom dia, não dá uma boa tarde, não dá uma boa noite para o seu filho, que às vezes quer simplesmente ouvir o seu pai, sua mãe falar com ele. Olha, faz isso, olha, faz aquilo. E abandonam lá com o vô, com a avó, com alguém e não dão atenção para o filho. Você sabia que muitas famílias não vão comemorar o Natal, né? Não comemorou o Natal, as festas agora, né, de fim de ano. Muitos não vão comemorar a família. E pode ter certeza que aqueles que não fizeram isso o ano inteiro, não abraçou, não beijou, não disse eu te amo, bom dia, boa tarde, boa noite, nesse momento de afastamento social, de distanciamento social, estão se sentindo só e falando consigo mesmo e ouvindo agora a loba falar que se arrepende, né? De não ter dado aquele abraço e que agora não pode dar. Né? E você sabia que você é privilegiado, né, em estar com a sua família. Muitos podem estar com a sua família agora, reunida nesse ano novo. Né? Você entendeu o que é agradecer, o que é gratidão? É isso, gente. Gratidão é agradecer a Deus por cada minuto vividos esse ano. Né? De tanta assim,
tristezas que tivemos, tanto medo, as pessoas andam com medo. Gratidão por poder respirar, por poder sorrir, por poder andar sem máscara, né? Nós temos que pedir isso para Deus. Gratidão é poder compartilhar um abraço, né, entre pessoas que gostamos. Gratidão é viver o hoje e viver em harmonia com todos, sem diferença de cor, de raça ou de credo. Agora, eu, Valesca Loba, e toda a alcateia que está aqui, as meninas, te faço um convite para que você, é você mesmo, é agora, a hora que eu terminar de falar contigo, pegue na mão de quem está na sua casa, junte-se a ele e faça, né? Ou se tiver sozinho, ouça, né? Beleza. Muitas pessoas vivem só, né? Sozinho nesse momento. Que 2020 faça uma oração agora, agradeça pelo ano de 2020, tudo que aconteceu na sua vida, com parentes, com família. Vamos somente orar por dias melhores. Assim que eu terminar esse vídeo, faça isso, tá? Vamos aproveitar mais cada minuto ao lado de quem a gente ama. Porque não sabemos o dia do amanhã. O dia do amanhã só pertence a Deus. Vamos reclamar menos. Vamos respeitar as pessoas. Vamos lutar pelo nosso país. Pela uma nação, porque nosso país vive muitas pessoas de outros países e que são, às vezes, até nossos parentes. Vamos fazer o que agora importa, que é viver. Cada minuto vale muito, lembre-se disso. Cada minuto vale muito. Cada minuto importa. Por quê? Sabe por quê? Porque vidas importa. Branco, preto, alemão, amarelo. Indígena, vida se importa, porque em 2021 você e eu façamos a diferença, né? É hora de receber o ano novo com alegria e esperança no coração, de deixar o ruim no passado e abraçar o futuro com otimismo. Vamos fazer desta virada de ano um recomeço de tudo que é bom. Um renovar de sentimentos positivos. Vamos pensar positivo que vai dar certo, que esse vírus vai embora. E um renascer de velhos sonhos. É o que nós desejamos aqui da Alcateia da Loba, eu, Valesca, a Paloma, a Beatriz e a Isabelle, que fazemos parte daqui da Alcateia da Loba. E tem os meninos, né? O Lucas, o Luan, o Daniel, que sempre está aqui ajudando, o Roberto também, que sempre tem ajudado a fazer a filmagem, e o ano inteiro estivemos juntos. Que seja 365 dias de realizações, né? Vamos pensar positivo, que esse vírus vai acabar. E vamos juntos fazer, né, a nossa parte, se cuidar, né? Cuide-se, ame-se, use máscara, use álcool gel. Então, você se amando, você está amando o seu próximo. Porque nós brasileiros, nós não somos qualquer um, não. Nós não desistimos nunca, não é verdade? Então, muito obrigado por vocês, por cada um de vocês que está conosco até agora, esse ano, né? Na alegria ou na tristeza, que a Alcateia teve muitos, né? Que deixaram seus comentários, seu joinha, que mandaram sugestões, compartilharam. O nosso muito obrigado de cada um de vocês. Permaneça conosco no ano de 2021, né? Para você que está em família, eu peço agora. Para você que está sozinho também. Para você que está trabalhando, né? Muitos nessa hora estão trabalhando. E para você que está internado, vamos manter a esperança, a fé que vai dar certo, né? Para todos os lobos, lobas, lobites e lobetes, eu quero desejar a vocês um final de ano maravilhoso, né? E que o ano de 2021 venha acabar com todas as indiferenças, né, do nosso país, com todos os preconceitos, todo o racismo venha a ser banidos e que todos venham dar a mão e andar juntos, porque somos uma só pessoas.
Somos todos iguais, não tem diferença. E nós estamos todos juntos, brancos e negros, lutando contra um vírus perigoso que está matando negros e brancos. Então vamos em 2021 celebrar e ser feliz e com esperança e com fé. É o que eu desejo aqui, a Alcateia da Loba, para todos os lobos, lobas, lobites e lobetes. Que o ano que vem permaneça conosco, né? Com novos vídeos, novas atrações. E é isso, né? Desejo que vocês passem bem a mesa, a ceia de vocês, quem puder passar com a família. E um beijo da Loba, de toda a Alcateia aqui, um beijo. Fiquem todos com Deus, saúde e paz e harmonia e sucesso. Beijo, beijo, beijo. E bye, bye. Feliz ano novo. Lobos e lobas, lobites e lobetes, lobinhos e lobinhas, sejam bem-vindos à Alcateia da Loba. Para quem não me conhece... Errei.